hoje eu vou fazer um dos maiores desafios de arte: recriar a famosa pintura da Mona Lisa do Leonardo da Vinci. E olha, vocês sabiam que o da Vinci demorou 4 anos pra fazer essa pintura? Pois é, mas eu vou ter apenas 4 dias. Será que vai ficar bom? Tudo isso e mais um pouco aqui no Gato Galáctico, bora! Fala pessoal, eu sou o Gato Galáctico e hoje vamos fazer arte! Pessoal, hoje eu decidi que eu vou fazer um dos maiores desafios que a gente já fez aqui no Gato Galáctico. Basicamente, eu vou tentar recriar a pintura mais famosa da humanidade, a Mona Lisa. E a Mona Lisa não precisa de introdução, todo mundo já conhece essa incrível mulher. Inclusive aquele termo, né? Sorriso de Mona Lisa, porque é um sorriso, mas ao mesmo tempo meio que não é. É uma coisa meio misteriosa, né? Só que a gente vai recriar essa arte de uma maneira galáctica. E eu decidi que o nome da pintura que a gente vai criar hoje é Coelho Lisa. Porque sim, vai ser o personagem do coelho no corpo da Mona Lisa. Olha, mas sinceramente, quem sou eu, Ronaldo, Gato Galáctico, aos pés do incrível Leonardo da Vinci, que é o pintor dessa incrível obra? Eu não sou digno de recriar essa pintura, porém, a gente vai tentar. Eu sou meio sem noção mesmo. E olha, a gente vai criar essa pintura numa folha A4 e vamos usar a incrível tinta a óleo. Eu finalmente tenho uma oportunidade de usar uma dessas. E essa aqui é novinha, pessoal. Olha só que coisa mais incrível! Meu Deus do céu! Isso aqui é muito lindo, pelo amor de Deus. Até os nomes das tintas são clássicos. Olha só a cor desse vermelho aqui. É vermelho crimson, ou então em francês, charlarot. Deve ser um vermelho incrível isso aqui, ó. Vocês podem ter certeza. Tem também a tinta Yellow Ochre, Ocra Diala. Eu não sei que língua pode ser isso. Titanium White, branco de titânio. Ah, mais legal aqui, ó. Amarelo limão. Essa é a mais simples. Essa é a única que eu consigo entender. Bom, pessoal, eu também vou misturar as cores aqui na minha paleta de cores. Eu quero chegar num resultado bem parecido com a Mona Lisa, o mais próximo que eu conseguir dela. Porém, agora eu quero fazer um rascunho da Mona Lisa com a cabeça de coelho. Vamos começar. Pessoal, aí ficou pronto o nosso rascunho do Coelho Lisa. Eu acho que ficou bem bonitinho, ficou bem engraçado também. Até porque ele tá com um corpo de mulher e uma cabeça de animal. É mais esquisito, é mais estranho, mas é muito engraçado. Bom, pessoal, eu tô aqui no celular e essas são as cores da pintura da Mona Lisa. Com certeza aqui são as cores da pintura envelhecida, mas é isso que a gente quer buscar. Tem bastante verde, tem bastante amarelo. E olha, já que o coelho é vermelho, vai ter bastante vermelho também. Galera, eu não pinto com óleo há muito tempo mesmo. Então, isso aqui vai ser uma boa experiência pra mim. O crimson, ou melhor, o vermelho charlotrot, pela primeira vez abrindo aqui essa tinta óleo. Da hora. Que maneiro. Que maneiro, que maneiro, que maneiro. Pra gente ter uma mistura melhor nessa tinta óleo, a gente usa o óleo de linhaça. Porém, é melhor usar ele quando a gente já tiver nos acabamentos, quando a gente tiver no sombreamento e tudo mais. Agora eu vou usar o óleo aqui, ó, puro. Tá meio roxo aqui, ó. Eu quero um pouquinho mais vermelho. Vamos misturar aqui um vermelhinho. Esse aqui é o vermelho brilhante, é o nome dessa cor. O legal do óleo é que a gente pode fazer muita mistura de cor e fica muito homogêneo. Então é o seguinte, pessoal. Vou colocar aqui, ó, bem pouquinho de óleo de linhaça, olha só. Da hora. Tá, já tá um vermelho melhor, já tá um vermelho brilhante. Porém, as cores da Mona Lisa são um pouquinho mais gastas, então eu vou acabar colocando um pouquinho de amarelo pra ficar um pouquinho mais gasto, mais envelhecido. Olha só que da hora. Tem um bichinho aqui dentro praticamente. Agora mistura bem. Já tá um vermelho um pouco gasto, já tá um vermelho um pouquinho antigo, digamos assim. Então acho que eu tô pronto pra dar os primeiros traços aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Olha, esse aqui é o fruto de que não misturou muito bem a tinta, ó. Vocês podem ver que tá meio amarelado e meio avermelhado também. Eu não vejo isso como um problema, na verdade. É até legal, dá mais uma riqueza de cores. Legal. Eu acho que esse pincel aqui tá bem gasto. Agora vamos usar um menorzinho pra gente fazer esses detalhezinhos aqui na borda.
Agora eu vou para as mãos, que eu também posso usar o mesmo vermelho, afinal, o coelho inteiro é vermelho. Já tá ficando mó legal, a cor tá muito boa, tá bem envelhecida, bem do jeito que eu queria mesmo. E também o pescoço e o peitoral aqui, que vai ser as últimas partes em vermelho do nosso coelho lisa. É tão legal fazer isso, parece que eu entro meio que num transe. Eu vou ficar muitas e muitas horas fazendo isso, tô me divertindo demais. Agora eu consigo entender o porquê dos pintores clássicos conseguirem fazer coisas tão legais. É porque pintar é de fato muito legal. Do nada meio que você tem uma imersão na pintura e não consegue pensar em mais nada além dela. Incrível. Bom, é isso. A gente já tem uma pequena base aqui de toda a pele do coelho lisa. Ainda falta, obviamente, as roupas que ele tá usando, que vão ser iguais às da Mona Lisa. Faltou o fundo. Por sinal, que fundo é esse que a Mona Lisa tá? Tem tipo um riacho, tem umas montanhas. Bom, eu nem ligo, eu vou fazer igual. E olha, eu tô louco pra começar essa parte final. Com certeza vai ser muito divertido. Eu vou ficar horas e horas e horas nesse transe artístico de pintar e pintar e repintar e refazer. Então bora começar, vamos ver como vai ficar essa obra de arte do coelho lisa. Então eu comecei a fazer mesmo a arte da coelho lisa. E olha, com certeza esse é um dos maiores desafios que eu já peguei na minha vida. Trabalhar com tinta óleo é muito legal, mas também é muito demorado. Eu vou explicar o porquê. Eu comecei a passar todas as cores base que a gente ia usar na pintura. E o céu eu usei um verde azulado para contrastar bastante com a cor do coelho. Como todos vocês sabem, a cor de maior contraste do vermelho é o verde. Ou seja, o verde ressalta o vermelho e fica mais bonito. E ao fazer toda essa blocagem de cor, eu comecei a ir para os detalhes mais finos. E essa parte é onde tudo começa a ter mais volume. Ou seja, as coisas começam a ficar mais reais, com mais luz, com mais sombra, e tudo começa a fazer mais sentido. Porém, essa parte também é uma das mais demoradas, porque tem que colocar bastante óleo na pintura. Quanto mais óleo na pintura, mais demora para secar. E eu confesso, essa é uma das partes mais difíceis de trabalhar com óleo, esperar secar. Porque a cada mão de tinta óleo que eu passava, eu tinha que esperar basicamente umas 8 horas para poder pintar por cima de novo. Mas essa é a grande magia da pintura óleo também. Dá para passar camadas de cor em cima de camadas de cor, e sombra em cima de sombra, e luz em cima de luz. O que eu tô fazendo agora é usar o pincel completamente seco. Ou seja, sem misturar tinta óleo, sem misturar nada. Com seco, ele faz esse efeito aqui, ó, que é o que a gente precisa para finalizar essa obra. Bom, pessoal, já é outro dia e olha só como é que tá ficando a pintura do coelho lisa. Eu acho que as cores sólidas e as luzes e as sombras já estão quase prontas, mas tem muito detalhe ainda pra gente fazer. Hoje eu acordei bem cedo, como vocês podem ver, não tem ninguém trabalhando ainda lá. E eu tô aqui já pintando a nossa coelho lisa. Acho que vai ficar uma obra de arte legal de ver, mas com certeza é loucura estar fazendo isso. Tá demorando demais, não é à toa que eu acordei agora às 6 da manhã pra fazer. E a bagunça que o óleo faz é... Sério, parece que coloquei um hambúrguer aqui em cima. Mas vamos lá, porque a gente não tem tempo a perder. E olha, depois de descobrir isso tudo que eu acabei de contar pra vocês, eu percebi que eu só tinha que entrar na pintura, fazer ela funcionar de qualquer jeito, fazer uma grande mistura de cores, ir aplicando aos poucos, entrar naquele transe artístico em que você tá dentro da pintura e não consegue sair dela até ela tá funcionando. E falta muito pouco pra acabar a obra e agora eu acho que vou colocar os detalhes à caneta, só pra definir bem o rosto e as partes de oclusão, que são essas partes aqui que precisam de um preto mais intenso. E eu acho que tá quase pronto, hein? Vamos ver como é que vai ficar essa parte final. E olha só a paleta como tá suja, quanta tinta eu usei aqui pra essa pintura. E olha, o resultado ficou muito engraçado, acho que a carinha dele é assim. Quebrou toda a obra e dá bastante destaque pros olhos. Passei mais uma camada de tinta pra finalizar e tava acabando o tempo. Pessoal, eu sabia que eu não ia conseguir fazer tudo, mas eu dei meu melhor, consegui finalizar a obra. E olha só como ficou o nosso coelho lisa! E
ficou pronto o nosso coelho liso depois de 4 dias. E aí, pessoal? O que acharam? A tinta tá um pouco molhada ainda, mas ia demorar 5 dias se eu esperasse ela secar. Coloquem nos comentários a nota que essa arte merece e eu vou dar coraçãozinho pros comentários mais sinceros. Bom, pessoal, sinceramente eu gostei do resultado, acho que poderia ser muito melhor. Eu acho que a parte que eu mais pequei foi na parte de fazer o tecido, eu realmente não sei como fazer tecido. Mas olha, eu acho que com 4 anos de trabalho eu conseguiria fazer certo. No geral, acho que ficou bacana, as cores ficaram muito legais também, e eu já coloquei nessa moldura aqui, porque eu vou pendurar aqui em casa. Vai ficar muito da hora na parede. Hã? Maneiro, hein? E vou colocar do lado desse outro quadro que a gente pintou aqui no Arte Galáctico. Agora temos 2 quadros e vamos fazer ainda muito mais. Bom, galera, mas a gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se inscreve embaixo no canal se você gostou. E também compartilha esse vídeo pra todo mundo que gosta de arte e gosta de desenhos. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo desafio de arte aqui no Gato Galáctico. Tchau!